pelo menos uma vez ao mês eu acho interessante trazer esse tipo de vídeo respondendo algumas perguntas que são bem frequentes por aqui, né? Então, bora ver. Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth. Hoje eu vou responder algumas perguntas aqui sobre Ghost Recon Breakpoint e, como sempre, vou trazer também a minha opinião sobre elas, beleza? Mas antes, convido você a deixar o seu like aqui para poder ajudar. Aproveita e compartilha também esse vídeo para que ele possa alcançar mais pessoas. Tem muita gente por aí com essas dúvidas, ok? E ao final do vídeo, deixa aí o teu comentário para que a gente possa desenvolver melhor esse assunto. Certo? A sua opinião é muito importante também. Caso seja novo por aqui, claro, se inscreve, ativa o sininho e tal, para perder mais nada, né? Vamos que vamos então. Então, senhores, todos os meses eu recebo por aqui milhares de comentários com muitas perguntas, mas muitas mesmo, certo? E aí, sobre os mais diversos temas, né? Geralmente temas relacionados ao que eu trago por aqui, claro. A maior parte delas eu tento responder, né? Mas são quase 200 comentários diariamente. Aí fica meio complicado responder, né? Esses comentários eles chegam através daqui dos vídeos, né? A maior parte deles, mas também eu recebo através do Instagram, do Facebook, do Twitter, certo? Então, se você ainda não acompanha o canal nessas redes, é importante acompanhar também, porque a gente sabe que o YouTube ele é meio instável, né? Então é bom estar ligado em todas as redes, até porque eu posto conteúdos diferentes nas redes também. Os links para todas elas estão aqui na descrição, dá uma olhada e segue lá. Mas enfim, como eu ia dizendo, eu tento responder a maior parte desses questionamentos, né? Mas, como eu já disse, são quase 200 todos os dias, então fica humanamente impossível responder, né? Mas eu sempre leio todas, beleza? Ou pelo menos, sei lá, 90% delas, e vou respondendo na medida do possível. A questão aqui é que algumas dessas perguntas se repetem muitas e muitas vezes, né? E é exatamente por isso que eu faço esse tipo de vídeo aqui, porque aí eu posso responder de uma vez só e posso alcançar a todos, né? Então, os desenvolvedores eles já deixaram bem claro que esse game ele não terá um modo offline. Okay? Se você ouviu aí em algum lugar que esse modo offline vai existir, basicamente estão mentindo, esse modo não vai existir. Inclusive, em resposta a isso, os desenvolvedores fizeram uma gambiarra, né? Digamos assim, eles fizeram um esquema lá no jogo e agora a gente não cai mais automaticamente quando a nossa internet cai. Se a gente lembrar aí, logo no começo do game, logo quando o game foi lançado, se a internet tivesse algum tipo de interrupção, mesmo que por milésimos de segundo, o game já caía. Hoje já não é mais assim. Hoje, se sua internet ela tiver instável ou acontecer qualquer coisa com ela, ficar meio, né, meio, se o sinal meio fraco, sei lá o quê, você não cai. Você entra num modo meio offline, digamos assim, né? E você continua jogando. E aí, após X minutos, acho que a cada 10 minutos, a cada 15 minutos, o game vai e dá uma atualizada. E aí, nessa atualizada, se sua internet já tiver voltado ao normal, você continua jogando. Aí, se não tiver voltado ao normal, aí você cai realmente. Mas já dá para jogar por alguns minutos, mesmo com a internet oscilando bastante. Isso já é muito bom, né? E aí, a gente já pode emendar com outra pergunta bem frequente por aqui, que é: por que Ghost Recon Breakpoint não tem um modo offline? Então, o motivo pelo qual o game não tem um modo offline é basicamente porque ele foi pensado para ser um game online mesmo, né? Ele é focado no co-op e tal. Tem também a questão do game ter sido idealizado para ser um game como serviço, né? Tem isso também. Além disso, ainda tem o fato aí de que a Ubisoft ela tem dado preferência a esse formato de jogo, né? Online, com co-op, em mundo aberto. Você vê que a maior parte dos games da Ubisoft eles estão indo para esse lado, né? Então meio que todas as franquias deles já estão ficando assim. É uma decisão interna, né?
Por último, tem também a questão da pirataria, né? Essas empresas elas perdem muita grana com pirataria e games totalmente online são bem mais difíceis de se piratear, então tem também essa questão, entre outras, né? Muito provavelmente você deve se lembrar de um vídeo que eu trouxe aqui algum tempo atrás, mostrando as novas opções na roda de ações ali, e acabou que essas opções elas não chegaram no último update. Na verdade, nem chegaram a mencionar essa funcionalidade, né? O que a gente pode deduzir disso tudo é o seguinte: ou eles adiaram para poder soltar essas opções mais para frente, ou eles não conseguiram deixar as opções funcionais como deveria ser e simplesmente abortaram, né, a questão. Uma pena caso seja isso, né? Eu recomendo que vocês vejam o vídeo que eu fiz especificamente sobre esse tema para poder entender melhor. Eu vou deixar no card aqui em cima, ok? De qualquer forma, a gente sabe que muita coisa mudou em Ghost Recon Breakpoint e essa pode ter sido uma dessas coisas. Foi um vazamento, um inscrito mandou para mim, né? Eu postei, eu vi que ninguém tinha postado a respeito, postei para poder mostrar a vocês. E possivelmente foi alguma coisa que eles podem ter engavetado ou que eles deixaram mais pra frente. Era uma excelente opção. Mais uma vez, eu não vou repetir tudo que eu disse naquele vídeo aqui. Recomendo que vocês vejam o vídeo para poder vocês entenderem melhor. Mas era um tipo de opção que abria um novo leque de opções. E com certeza seria muito útil mesmo. Ia deixar o game com muito mais possibilidades. Com certeza o crossplay vai ser aí uma das principais funcionalidades da próxima geração, ainda bem, né, até que enfim, mas mesmo hoje a gente já vê aí a cada dia mais os games adotando esse esquema, né, porque realmente está se tornando uma tendência. Especificamente falando sobre o Ghost Recon Breakpoint, né, os desenvolvedores eles nunca responderam exatamente essa pergunta, certo? Mais recentemente, a gente teve aí uma declaração do CEO da Ubisoft, que é o Yves Guillemot, vocês já conhecem, a gente fala bastante dele por aqui, e ele deu mais ou menos uma ideia do que vem por aí, né? Essa declaração aí se deu durante a última teleconferência de resultados da Ubisoft, né? E ele disse que o objetivo deles é inserir o crossplay em todos os games da empresa que tenham PVP ao longo do tempo, né? E que isso já tá a caminho. Aí eu acho que isso é o mais próximo de uma resposta que a gente tem, né, sobre isso. Nessa geração, eu acho pouco provável que tenha, né, até porque a Ubisoft só tem dois games com crossplay, que são o Brawlhalla e o Just Dance, mas na próxima geração pode ter certeza que todos eles vão ter essa funcionalidade. Muito provavelmente começando pelo Rainbow Six Siege, né. Por incrível que pareça, essa é uma das perguntas mais frequentes por aqui, né? E eu já falei sobre isso, inclusive, em outro vídeo, né? E a resposta para ela é não, certo? Boa parte da comunidade até gostou da raid e tal, mas a maior parte dela definitivamente não gostou, reclamou bastante, né? E tanto que os desenvolvedores abortaram de vez a segunda raid do game, né? O hate foi tão grande que os caras simplesmente desistiram do projeto e bola pra frente. Mas, de qualquer forma, eu acho super interessante que eles tenham tentado experimentar esse novo formato no game. Se deu certo ou não, a comunidade já deu a resposta aí. O que importa é que foi tentado e é isso aí. Vamos pra frente, novos conteúdos virão, certo? Então, eu acho que seria muito bom se o Breakpoint tivesse aí pelo menos mais um ano de produção antes de ter sido lançado, né? O game ele sairia muito mais polido. Mas hoje, sinceramente, eu não vejo razão para que o game ele entre na geladeira por mais um ou dois anos e depois ele seja relançado, né? Enfim, com uma versão 2.0, como é o que estão querendo fazer com o Anthem, né? Eu acho que a maior parte dos bugs dá sim para ser resolvido com patches, mas eles precisam ser mais frequentes e mais eficientes. O caso de Anthem, ele é um pouco diferente do caso do Breakpoint. O Anthem, ele é um RPG mesmo, né? A gente tem que farmar itens, montar builds e tal.
E era exatamente nesse quesito que estava um dos maiores problemas do game. Ele tinha problemas com loot, né? Tinha problema de balanceamento de armas, tinha problema lá com o RNG, enfim, tinha problema para todo lado. E eram problemas na raiz do game, né? Não tinha como ser resolvido com patches. Os problemas de Anthem não davam para ser resolvido com patches, entendam isso. Então, não tem como comparar o Breakpoint com o Anthem nesse sentido. Então é isso, pessoal. Deixem aí seus comentários aí embaixo. Caso tenham mais alguma pergunta, deixem aí também, porque logo logo eu vou trazer algum outro vídeo respondendo perguntas, e aí eu aproveito e já ponho nesse próximo vídeo também, ok? A gameplay que você viu ao fundo é desse vídeo aqui. Caso não tenha visto, eu recomendo que veja, porque ficou muito bom. Os nossos gameplays aqui são sempre táticas, sempre focadas, planejadas, em stealth, sem HUD, nas maiores dificuldades. Então clica aí no card que eu vou deixar aqui em cima e assiste, ok? Se quiserem ajudar ainda mais o canal a ganhar recompensas exclusivas por isso, então torne-se membro. Aí você vai estar ajudando bastante o canal a continuar produzindo e ainda vai ganhar recompensas exclusivas por isso, ok? Valeu, falou e até a próxima.